Timor-Leste assorou um desafio para a pandemia COVID-19 de Belo e mudança em recursos humanos, financial, nomos recursos e infraestrutura cira, o programa saúde minha a poder responder a urgência de causa da pandemia COVID-19. Notificação para caso moros tuberculose minha, tumba por cento ruanulo, to ou ruanulo recindima. No atividade de saúde, para ir à comunidade cira nível específico, relata caso moros tuberculose aumenta, não mostra tratamento preventivo, nem é afetado por si moras nem. Impacto, né? Reflete a estimação do caso com moras tuberculose e retina Rio Rua Ruanulo Recimida, nem relata caso Atos Lima, qual por si população Rio Atosida, sai nessa caso da rua, nem é boa trio e a região Sudeste Asiático. Retina Rio Rua Sanulo Recimida, cobertura para tratamento de moras tuberculose atinge 1% nem nulo recintolo. Infelizmente, etina Rio Rua Ruanulo, tum fale para porcento rato nulo recinuado. Precisa ter pensado em investimento, no ação nível urgente, no ambicioso, onde Berelori fale Timor-Leste ato atinge alvo nível determina ona, liu-liu e a contexto para a pandemia COVID-19, pode acelerar o progresso para moras tuberculose. Tema loro mundial para tuberculose nian e atina Rio Rua Ruanulo Recin Rua, mas investe a tua para moras tuberculose, salva mores, não ida nem apropriar o tebes para ita nem situação. No da Ministra Saúde, há orgulho tebes para ir a re esforço nebe mobiliza o nosso Programa Nacional Tuberculose, lhe russi passeio sida roto, nia envolvimento ativo, o divulga tu caso tuberculose ativo, tomos halo rastreio ba moras tuberculose e a uma carência. A contente, para ir a retentar apoio fundos adicional do si Global Fund, COVID-19 Response Mechanism, ba Timor-Leste, o montante osan, tocon hat, rihun atus hito sanulo recin rua, atus rua ruanulo recin hat. Dólares americanos, ato reduz impacto com si moras COVID-19 nian, para tuberculose, HIV-Sida, no MOS malária. A RUS implementação e aplicação telemóvel prevenção tuberculose NIAN e a território TOMA, no MOS para sistema dashboard, nem baseia para sistema de informação geográfica, carreta móvel para diagnóstico MOS tuberculose, no máquina RAI-X portável, no FATIN para EMOLO TB NIAN, a nessa investimento, nem estratégico de ATBs, nem horas de dadão, halau rela. A avaliação da vulnerabilidade de moras tuberculose em Israelara, halau teona o si Programa Nacional Tuberculose, com assistência técnica o si OMS, pode identificar a população sira, nebe e descobor a torreta moras tuberculose, li o si aplicação telemóvel, prevenção moras tuberculose em nebe inovativo no da Hulu e a Timor-Leste. Livros e iniciativa da Hulu, onde a para moras tuberculose, o Ministério da Saúde realiza uma cerimônia assinatura para quadro compromisso, em berreta no apoio técnico OMS Timor-Leste, no assina Rússia Sua Excelência Primeiro-Ministro Timor-Leste, Taur Matanrua. Quadro compromisso refere cobre o apoio no ação compreensivo, onde a para tuberculose e Timor-Leste, e da nem da prestação de bom e tina Rio Rua Ruanulo Recinida. O Primeiro-Ministro Mos lança o Plano Nacional de Ação Acelerado a tua para tuberculose e a Tina Rio Rua Ruanulo Recinima e a evento na Berranessa. O compromisso político na Berforte, apoio do cidadão de Sira, The Global Fund, JICA, OICA, OMS, no parceiro técnico, colaboração entre parceiro e implementador de Sira, no reforço de Rússia, empoderamento comunidade siriana, onde a para tuberculose, ao fiar cata, e da NSB realiza e itinerar em Dovem Timor-Leste. Obrigada, Bárbara.